E olha, minha gente, uma janela do antigo prédio do Produban despencou do sétimo andar em cima de um carro, bem no centro de Maceió. Três pessoas estavam dentro do carro e por pouco não foram atingidas. Entenda na reportagem de Alan Garcia. Eram 2 horas da tarde com o Ellison. Passava por aqui com a esposa, sentada no banco do carona, e a filha do casal, de 10 anos, no banco de trás. Quando todos tomaram susto, a janela caiu em cima do capô do carro. Ellison, primeiro, eu imagino o susto que vocês passaram, hein? Nossa, é imenso. A gente ficou desatordoado, a gente ficou sem ação, em choque. Porque o impacto foi muito grande, foi extremamente grande. Estávamos vindo de casa, íamos para a casa da minha irmã, o sinal fechou e paramos no sinal. Foi quando, de repente, a janela caiu. Assim ficou o carro do Ellison atingido pela janela que caiu do sétimo andar do prédio onde funcionava o Produban. O cinema que a filha dele marcou para a tarde desta segunda pode ter sido a salvação da família. Quando eu estava para vir, a minha filha deu uma sugestão à minha esposa, né? É inocente, em que a gente vinha de moto. E imagina só se eu tivesse vindo de moto, porque a gente não sabia, né? A gente não tem esse poder, né, de ver o futuro. Então, poderia ter sido uma tragédia extremamente maior, né? Porque a gente vinha de moto, mas graças a Deus que viemos de carro. A Defesa Civil de Maceió começou a interdição parcial da Rua Oliveira e Silva. Depois, o bloqueio passou a ser total, até que os reparos sejam feitos. O prédio é de responsabilidade do governo do estado. Em 2013, a ameaça da estrutura à população foi noticiada quando o Ministério Público de Alagoas recomendou a interdição baseada numa vistoria do Corpo de Bombeiros. Em julho de 2017, 2 janelas caíram e a Rua Oliveira e Silva foi interditada parcialmente pela Defesa Civil Estadual. Em 2019, o secretário de Planejamento anunciou uma grande reforma que seria concluída em 2020. 5 anos se passaram e o projeto de reforma que ficou em promessa ameaça mais uma vez a vida, principalmente dos pedestres. Essa janela está presa somente pelas colunas de concreto. Esta outra balança conforme a força do vento, até que medidas de prevenção possam garantir a segurança de todos que passam por uma das vias mais movimentadas do centro de Maceió. E agora, queremos saber agora do órgão que administra o prédio para arcar com as consequências. É isso. Você já viu o prejuízo que foi no teu carro? Muito grande. Trincou o para-brisa, amassou o capô, né? A metade do capô, e quebrou um farol do lado direito e o para-choque. Agora você imagina se uma janela dessa cai em cima de alguém, né? Na cabeça de um pedestre, de alguém que vai passando ali na rua, na calçada. Que perigo! Não é? E não é algo que não se esperava, porque já tem 5 anos que essa reforma é anunciada, é prometida e não acontece. Dos males, o menor, porque aí ele tem seguro, vai acionar o seguro para cobrir. Ainda bem que ninguém se feriu, mas tinham 3 pessoas no carro. Eu imagino o susto que ele passou pelo barulho que ele descreve, pelos estragos, né, no veículo. E a gente, inclusive, vai continuar falando sobre esse assunto com o Alan Garcia, agora ao vivo. O Alan está no local. Alan, qual é a situação aí no momento? Teve alguma alteração para garantir a segurança das pessoas na região? Boa noite, mais uma vez. Oi, Beatriz. Boa noite para você, boa noite para todo mundo. Nós estamos acompanhando desde as 5h30 da tarde a retirada de janelas que, de acordo com o governo do estado de Alagoas, né, que administra o prédio do antigo Produban, acredita ser janelas que continuam ameaçando as pessoas que passam, que estacionam, né, os pedestres que passam por aqui. Eu vou mostrar para vocês, através das imagens do Edmilson Nunes, vidros das janelas que estão no chão, na calçada do antigo prédio do Produban e também na rua, no asfalto. Parte desses vidros é da janela que caiu no começo da tarde, no carro que nós mostramos, do Ellison, mas também a maioria agora é das janelas que estão sendo retiradas, estão sendo destruídas.
pela equipe do governo do estado de Alagoas, que veio agora à tarde fazer esse trabalho. A Defesa Civil começou interditando parte da rua, mas viu que era preciso interditar ela totalmente, e isso continua até agora. Porque realmente, imagine essas outras janelas que correm o risco de despencar, cair, né, em um carro, em uma moto, uma pessoa que vai passando. Como eu falei na reportagem, essa é uma das ruas mais movimentadas do centro da capital. E num horário que estava, né, um horário comercial, e aí nem se fala. Agora o pessoal voltando para casa, saindo do trabalho, saindo das lojas aqui do centro. Nós procuramos a Defesa Civil para entender o que está sendo feito. A Defesa Civil disse que interditou, como podemos ver nas imagens, na tarde desta segunda-feira, a rua Oliveira e Silva, aqui no centro de Maceió, por risco de queda de 3 janelas do prédio do antigo Produban. Uma das janelas chegou a cair sobre o carro, nós mostramos na reportagem, mas não teve feridos. O órgão responsável pelo prédio, que é o estado de Alagoas, providencia a remoção das janelas que estão na iminência de cair. E assim que o risco for eliminado, a via será liberada pela Defesa Civil de Maceió. Essa é uma nota, Beatriz, da Defesa Civil de Maceió. É claro que nós procuramos a Secretaria de Planejamento do estado de Alagoas para saber o que é que vai ser feito, como anda o projeto que revê a reforma, a revitalização desse prédio tão importante para o centro daqui de Maceió, né? Mas também entender o que é que vai ser feito, prejuízo causado ao dono do carro, mas até agora a Secretaria de Planejamento não nos respondeu. O pessoal continua retirando janelas que ameaçam, mas a gente vê agora a Defesa Civil retirando as fitas que bloqueiam a rua. Será que já foi liberada? Eu vou tentar saber aqui rapidinho. Às vezes eles não falam com a gente, mas pelo menos... Vamos ver aqui. Está liberado já? Está liberado para pedestre? Boa noite, amigo. Está liberado para pedestre? Liberado. Veículo tá liberado também? Estou liberando a SMTT lá. Está começando a liberar, né? Tá ok, muito obrigado. Tá aí, como eu falo, né? Nem sempre a gente consegue a entrevista, mas a informação foi passada. A rua liberada para os pedestres e o DMTT, Departamento Municipal de Trânsito e Transporte daqui de Maceió, começa a liberar o trânsito, que está interditado lá no fim da rua. Vamos ver se a gente consegue mostrar um pouquinho. O DMTT está lá no fim da rua, com uma viatura, e daqui a pouquinho o carro da Defesa Civil, que também bloqueia, deve ser retirado para liberar toda a rua. Fica agora, portanto, só a preocupação desses estilhaços, esses pedaços de vidros aqui na rua, e realmente saber, né? Será que vai cair mais uma? A gente aguarda a nota da Secretaria de Planejamento do Estado de Alagoas. Beatriz. Um pouquinho de assunto aqui para trazer agora é uma resposta da Secretaria de Planejamento sobre aquela janela que despencou lá da sede do antigo Produban. Nós mostramos agora há pouco que a janela caiu do 7º andar desse prédio, né, que fica ali no centro de Maceió e pertence ao governo do estado de Alagoas. A Secretaria de Planejamento, Gestão e Patrimônio acabou de nos mandar uma nota sobre esse assunto. A CEPLAG disse que mobilizou uma equipe de engenheiros para retirar a estrutura restante da janela que caiu e realizar a vistoria completa do edifício. Todas as outras janelas foram inspecionadas e o reparo foi feito para que não exista mais risco de outra queda. Ainda de acordo com a Secretaria, um levantamento e avaliação de imóveis públicos desocupados está sendo feita para que seja feita uma alienação, né, de 15 prédios e o do Produban é um deles. Então está aí um levantamento de outros edifícios. Todos estão sendo monitorados, né? Edifícios antigos que possam apresentar riscos de incidentes como esse. Foi feita a vistoria e acho que não constataram aí um possível risco iminente, né, da queda de outra janela, entre tantas que tem aí. Então vamos esperar que isso realmente não aconteça, mas que o projeto, né, de restauração, enfim, ele siga, né, que é o que todo mundo espera, porque é uma área, inclusive, muito valorizada do nosso centro comercial aqui de Maceió, né?